Juventude e audiovisual em territórios educativos é o tema de Emy Costa e Winnie Lorena. Entre dezenas de jovens que se envolveram com projetos audiovisuais no município de Lauro de Freitas, o vídeo delas se destacou e elas vieram apresentar um pouco dessa experiência na rede de ensino da Secretaria Municipal de Educação. Por favor, subam ao palco. Emy Costa e Winnie Lorena. Isso aí. A gente vai passar para iniciar um curta chamado Os Últimos Minutos de uma Mulher. Esse curta eu dirigi no projeto Educa 7 Minutos. E depois que terminar o curta, a gente vai estar conversando um pouco. Obrigada. Cara, esse rímel ficou muito lindo em mim. Olha isso. Eu tô a própria Morgana. Aff, arrasou. Tá bafo. Ainda bem que seu pai não tá em casa, né? Ele saiu. E eu acho que nem volta pra agora. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. E pra não chorar. Uália. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar. Viu o passarinho verde? Não. Tá cantando? É, eu tô com a música grudada na minha cabeça. Tão inocente, meu dia é cheio, eu queria seu tempo pra cantar.
Me solta! Eu pensei que eu recebi o seu sinal. Eu não acredito que ela fez isso. Não acho que a gente fez algo de errado. Ela não precisava mesmo ter batido em você. Vamos fugir. Por favor, não desiste da gente. Rose, sua bunda tá toda melada. Isso é sangue. Rose, você tá toda melada. Pelo amor de Deus. Eu não falei pra você que não é pra sair de casa assim, pra brincar sem um shortinho, menina. Ah, mãe, que chata. Ah, vamos embora. Calma, é assim mesmo. E é calma. Vai. Ninguém nunca pode saber disso. Deus já sabe. Nada de fazer, tava bom, tava gostoso. Agora é que fica assim chorando. Vai demorar aí? Preciso trabalhar. Você acha que está sozinha? Não está. Somos muitas. Começar falando um pouquinho como foi o processo, tá? Meu nome é Amy Costa, eu sou licenciada em teatro pela UFBA e faço pós em direitos humanos também pela UFBA. E essa foi a minha segunda experiência no projeto Educa 7 Minutos, que acontece aqui em Lauro de Freitas. No primeiro ano, em 2016, a gente fez um trabalho sobre intolerância religiosa, né? E também trabalhando sobre gênero. Bom, a escolha, falando especificamente do curta Os Últimos Minutos de uma Mulher, a escolha de pensar numa personagem negra e de periferia para trabalhar não foi à toa, né? Segundo o quadro de privilégios que a gente tem, a mulher negra, ela é a última em privilégios sociais. Primeiro vem o homem branco, depois a mulher branca, depois o homem negro e depois a mulher negra nesse quadro de privilégios. E a primeira no quadro de violências. Então, essa escolha para discutir, ela não foi à toa. Ela tem a ver com essa realidade que existe. E, ao falar disso, eu não quero dizer que nós, mulheres negras da periferia, somos todas iguais, porque nós não somos. Nós temos muitas diferenças. Mas se tem uma coisa que perpassa sobre nós é a influência, as reverberações do machismo e do racismo. E aí eu vou abrir um espacinho para falar um pouquinho sobre isso, sobre essas relações de racismo, né? Porque eu também trabalho em Salvador e faço parte da saúde da população negra de Salvador e trabalho em CAPS. E aí a gente trabalha muito sobre racismo institucional, né? Pensando neste usuário do SUS, esse usuário que, em geral, é negro e pobre, negra e pobre. E aí a gente fez, ano passado todo, rodas com funcionários nas unidades de saúde. E em todas as unidades de saúde, eu nunca encontrei alguém que se dissesse racista, nunca. Mas as atitudes racistas com mulheres, elas só continuam acontecendo e aumentam, né? Seja na forma de
seja na recepção quando você chega, seja quando entende que a mulher negra ela tem capacidade de sentir mais dor do que a mulher branca. E lá nas rodas eu me pergunto, bom, se as atitudes continuam acontecendo e ninguém é racista, então temos fantasmas trabalhando aqui. Né? Também sobre a educação. Né? A nossa educação, que é nossa educação pública, que é tão sucateada pelo racismo. E aí, quando me vem assim, falar audiovisual em espaços educativos, é muito bom que a gente esteja claro de que educação a gente está falando. Porque é bom que a gente saiba que a educação ela é formal e informal. E eu me coloco dentro, hoje, da educação informal, porque trabalho com arte e educação em numa sala de ensaio, fora da escola. Né? E tem a educação formal também, que é a da escola, mas só ela também é diversa, porque você vai ter uma escola particular, que é majoritariamente branca, e uma escola pública, que é majoritariamente negra. Certo? Então, quando a gente conversa em educação em espaços educativos, eu estou falando dessa educação sucateada. Eu estou falando do trabalho nas periferias. Tá bom? Sobre o trabalho no audiovisual... Eu considero a importância que eu considero, as vantagens que a gente tem no trabalho audiovisual na educação, é justamente a proximidade que ele dá. Hoje, quase todo mundo, mas não todo mundo, tem celular e tem câmera. Mas você trabalhar com cinema não é ter câmera no celular, mas, sem dúvida, isso aproxima. Hoje, a proximidade que as pessoas têm com o vídeo, que o jovem tem com o vídeo, é muito grande. Então, se transforma num mote, né, de trabalho. E isso também oportuniza... como no projeto oportuniza que pessoas que têm um interesse em trabalhar com cinema, que, dentro das linguagens artísticas, é uma arte muito cara, uma claquete é cara, uma câmera é cara, um boom é caro. Então, oportuniza que pessoas tenham esse contato, que o jovem, que a jovem da periferia, que a jovem negra da escola pública ou da igreja, né, da periferia, ela tem esse contato. E aí oportuniza essa experiência, né? E o envolvimento, porque dentro desses 2 anos trabalhando com curtas, o envolvimento de quem trabalha é enorme. Você tem quem está querendo ser ator, você tem aquele que é roteirista, você tem a produção, que alguém falou aqui da importância, foi Quintê falou aqui da importância enorme da produção num processo. Então, você tem um envolvimento muito grande dessas pessoas que estão ali envolvidas num projeto. E aí eu vou voltar um pouquinho para o curto, Os Últimos Minutos de uma Mulher, e pensando neste lugar onde a gente se encontra de educação informal, eu preciso falar que esse curto foi realizado pelo grupo Loca de Teatro, que é um grupo que eu tenho aqui na cidade de Lauro de Freitas, mais ou menos. A gente desenvolve trabalho há mais ou menos 5 anos, um grupo com jovens de periferias. E... de antemão, a gente sempre trabalhou, já fazia parte do nosso repertório toda a discussão de gênero, a discussão de identidade racial, as discussões de ancestralidade já fazem muito parte do nosso repertório, isso já está muito vivo na gente. Né? Mas aí me surgiu o primeiro grande, né, desafio, que é transformar isso no cinema. Teatro ele dá uma liberdade enorme, a gente já discute muito nas salas de ensaio, né? Nas oficinas abertas, mas transformar isso num cinema, que é uma arte sem pejoratividade, mas ela é muito mais mimética, ela tende a imitar muito mais a realidade, ela se dá por si só num grande desafio. Né? Então, esse foi o nosso primeiro. E aí eu encontrei no cárcere, nessa história do cárcere privado, do cárcere da mulher, num mote para estar repensando... as várias violências que a gente, enquanto mulher, sofre, enquanto mulher negra, enquanto mulher na vida. Em 7 minutos, que me tornou um desafio muito maior, porque é quase impossível. Então, eu acabei pincelando o que eu encontrei pelo caminho. A relação com a menstruação, que até hoje a gente se envergonha, né? a gente aprendeu a se envergonhar, que a gente menstrua, né? Algo que é natural do nosso corpo. A gente esconde o absorvente. Por quê? Quando a gente se mela, quando está menstruado, algo que nos acompanha durante muitos anos, né? Todos os meses, e a gente ainda se envergonha. A relação também que aparece, o papel social, como a gente aprende de tão cedo, qual é o papel social do feminino, que é fechar as pernas, que é se cuidar, que é brincar de tal jeito e não brincar de outro.
a heteronormatividade nos é imposta também. Então, foram formas que eu consegui de estar discutindo esses assuntos. Mas eu quero falar sobre a questão desse cárcere, né? É só uma experiência que aconteceu durante a gravação que me ficou muito gravada. A gente gravou em minha casa e minha cunhada, ela mora logo acima de mim e usa a minha varanda para fazer a unha das mulheres. E aí, durante as gravações, as unhas estava tendo... Minha cunhada estava fazendo unha lá, né? Então, tinha algumas mulheres. E começaram a perguntar o que estava acontecendo e eu fui falando o que estava acontecendo. E daí... Começaram a surgir histórias delas de cárcere. E uma me marcou bastante, é de quem estava fazendo a unha, que ela tinha que marcar um dia para fazer a mão e outro dia diferente para fazer o pé, porque o marido contava o tempo que ela estava fora de casa. E, a partir deste momento, eu pensei, nossa, quanto cárcere, independente dos cadeados, ainda nos é presente. Obrigada. Sou Ina Lorena, mulher negra, representante do Educa 7 Minutos. Sou poetisa de resistência, trago temas como racismo, violência contra a mulher e tento desmistificar isso a cada dia. O Educa 7 Minutos é um projeto voltado para os jovens que nasceu em 2015 por jovens da rede municipal e ele tem o intuito de fazer com que o jovem seja protagonizador da sua própria história, porque o jovem negro... Além de eles já sofrer racismo diariamente, e ainda mais os de periferia, eles não têm essa oportunidade que nós estamos tentando trazer a cada dia. Eu me considero mulher negra e eu quero fazer com que minha irmã negra também tenha espaço. E eu tive o prazer de participar também, junto com a equipe, Isaías, Alexandre, Yuri, todos ali que me ajudaram muito, com o tema também sobre a violência contra a mulher, que foi o Iaí Morena, que trouxe assim, a libertação da mulher, trouxe essa desmistificação mesmo de que a mulher precisa fechar as pernas, não pode abrir as pernas, tem que andar sempre arrumadinha, sempre de saia, sempre de rosa, menina brinca com boneca, menino brinca com boneco. Então... a questão é essa, porque a gente sabe que lá, desde o período colonial, a mulher era submissa ao pai e tornava-se submissa ao marido através do casamento, né? E a gente pôde perceber que a mulher veio tendo muitos avanços, como em 60, que ela adquiriu o direito à pílula anticoncepcional, em 70, onde surgiu os movimentos feministas, tendo como uma das principais representantes Angela Davis, que foi membro do Partido Comunista. Em 80, surgiu a fertilização in vitro, onde a mulher podia escolher entre ter filhos ou não e como ter esses filhos. E em 90, surgiu a identificação da paternidade. Então, o que nós percebemos é que a mulher busca incansavelmente pela sua inserção no mercado de trabalho, busca pelo direito à moradia, busca pelo direito na educação. E os dados confirmam que 37% das mulheres são chefes de família. Então, por que eu tenho que persistir nessa violência? A cada dia, nós lutamos contra isso. E foi isso que eu quis trazer com o Iaí Morena. O Educa 7 também faz com que os jovens de periferia, as mulheres negras, tenham essa oportunidade, porque, como o Amy falou mesmo, para ter assim, esse acesso à tecnologia, porque, quando eu nasci, o mundo já era globalizado. E temos que saber como usar essa internet, como usar esse meio de comunicação. E o audiovisual na educação traz justamente isso. A ideia de que o jovem pode, sim, como eu falei antes, ser protagonista da própria história. Ele pode dizer, hoje eu sofri racismo, hoje eu sofri violência, mas como, meu Deus, como mostrar isso para o mundo? Como mostrar que eu não quero mais ser violentada? Como mostrar que, porque eu sou negro, eu tenho que ser visto como o menor, não posso ser visto como uma pessoa que tem os mesmos direitos que uma pessoa branca tem? Muitas pessoas que se consideram brancas usam da afroconveniência, né? Dizem que vou ser negro hoje só para ter um benefício. Mas a gente percebe que não é assim, que a gente não quer ser visto como minoria. A gente quer lutar juntos. Nós queremos lutar juntos. E o Educa 7 traz isso. Vai nas comunidades, fazem com que os jovens se interliguem mesmo e digam, não, eu, infelizmente, em um determinado momento da minha vida, eu não pude ter
muito acesso à educação e não pude dizer para o mundo o que eu quero dizer. Que eu estou cansado de determinada coisa. Que eu estou cansado de ver meus irmãos negros morrendo a cada dia. Que eu estou cansada de eu, mulher, passar na rua e um cara passar do meu lado com o carro e dizer não se mata o que se pode comer viva. Eu já passei por isso. E foi com esse impulso que eu criei o Iaí Morena. Eu tenho até uma poesia para deixar para vocês, que começa assim, que também fala muito dessa violência contra a mulher, fala que a mulher é independente, que a cada dia ela consegue o seu espaço. E, através da poesia, eu trago esses temas, esses questionamentos. E a poesia começa assim. Vou começar agora a falar da mulher, que pode ser diferente e tem o direito de ser quem é. Há aquelas que querem compromisso e ficar para elas não cola. Há as mais independentes que correm o mundo afora. Eu percebo a diferença quando me visto de calça. Me chamam de sapatona e sou considerado uma mala sem alça. Que absurdo. Não gosto nem de pensar nisso. Se eu sou assim é porque eu escolhi, eu não sou menos feminina por isso. Vejo homens que foram ensinados a impor autoridade. Já me mandaram calar a boca e lavar a roupa, que quem faz isso é mulher de verdade. Há outros que não, que dizem que a mulher pode ser quem ela quiser. E esses sim estão certos, porque a mulher pode ser quem é. Porque eu não posso pegar peso, que eu sou mulher? Não vai me dizer que é, né? Porque eu não posso sentar de perna aberta e só cruzada? Coisa antiga que precisa ser mudada. Se eu andar de roupa curta, não quero ser violentada. É claro que eu me respeito, isso é o suficiente. Mas se eu passar na rua, não solte cantada barata. Quero ser respeitada, nunca violada e jamais maltratada. Eu sou mulher. E é isso que eu digo. Eu faço o que eu quiser. E não quero correr perigo. Mostre o direito da mulher, defendo sua causa e boto para correr qualquer machista que mande eu trocar minha calça. Não quero passar na rua e ouvir. E aí, morena, digo que essa poesia foi da minha autoria e recitada por mim, Winnie Lorena. Obrigada. Eu já tenho um trabalho social dentro da comunidade, que é com teatro, né? Então, a gente, quando acontece isso, como acontece com Educa, a gente vai divulgando, fazendo cinema em casa para a galera poder assistir, né? Olha, como eu tenho um trabalho que ele é prolongado, ele não é só o Educa ele faz parte, né, de tudo que eu já faço, a principal coisa que me chama a atenção é a modificação do lugar. O lugar ele modifica quando o lugar físico, inclusive, quando existe trabalho social e cultural, né? Dentro disso, com a Educa 7, a gente passa cinema, tem um lugar chamado Associação de Moradores, e a gente só tinha dominó lá e aniversário. E quando a gente chegou com a proposta de trabalho da Loca de Teatro, com o teatro dos Meninos do Batuque, que acontece na comunidade da Lagoa dos Patos, que é de lá, né? O lugar, a associação começou a modificar. E a gente faz sarau, e a gente faz cinema mostrando os curtas que a própria comunidade faz. Entende? Eu sempre olho para você, porque eu sei que você faz parte de um projeto líder chamado Cria e Entende, totalmente o que eu estou falando. É a modificação, inclusive, do espaço. Hoje, a associação, aquele espaço, ele não é utilizado mais só para aniversário e dominó. As pessoas começam a entender aquele lugar de maneira diferente. Hoje, a minha casa é de maneira diferente, porque a minha casa é repleta de cenário, é repleto de espaço para reunião. A minha varanda é diferente. Né? As pessoas começam a entender aquele lugar como um ponto de cultura e discussão.